Alô, alô, galera bonita da internet, você está vendo o Porto de Southampton, na Inglaterra, a terra da rainha. Fica bem próximo de Londres, e foi daqui que partiu o Titanic, o porto inicial. Em breve você vai conferir nas páginas de Ivan Firmino, nas redes sociais, no YouTube, o vídeo completo da Inglaterra. Fui!